Ainda agora que
Mais uma vez, vinhas
E porque todas as Marias são pessoas boas e tenho muitas na minha vida, então para vocês, Maria minha mãe, Maria minha madrinha, esse fado é para vocês, Maria Lisboa. Olha, menina Maria, Maria está lá. Vamos com as palmas.
tenham gostado. E para vocês, Casa Portuguesa, vamos lá. Vamos lá. Muito obrigada, pessoal.